você dormia, Elizabeth, com um peso como esse nas costas? E você, Lost, depois que perdeu sua família? Silence? Você tá aí? Melhor não pedir conselhos para fantasmas. O rei Salazar te aguarda no Templo do Sol. Fogueiras, talvez? Reunindo forças para a longa marcha até os portões? Não é fumaça de mim. Então o que é? Enfim. Ou apenas o início, eu diria. Thank you.
chance de recuperar o fôlego e me preparar. Eloy! Mãe de todos, você sobreviveu. Achei que tinha morrido. Os outros estão... Não, não. Feridos, mas vivos no geral. As máquinas arrasaram tudo, mas depois se foram. Elas marcharam para o ápice, levando aquela coisa com elas. Cuide dos outros, Kevin. Eu que... Thank you.
existirá. Tome as marcas de honra para ser livre. Vocês viram? Nós pensamos que você tinha sucumbido. Não, não é isso que sucumbiram. Não temos muito tempo. Tenho que entregar Hades. Não sozinha. Minha luta. Não posso pedir que venha comigo. A gente ia subir até o topo de qualquer forma, não é? Certo. O diabo metálico vai morrer. Melhor esquecer suprimentos. Última chance.
entidade foi antecipada. A entidade não cessará a transmissão. Ao contrário, os cálculos são precisos. A presença da entidade foi prevista desde o início. Entidade.